Originário da Sibéria Oriental, que vive em lugares gelados, florestas úmidas e bosques, se encontra hoje entre os animais com maior risco de extinção. Hoje em dia, é muito raro encontrá-los em liberdade, na natureza, podendo ser encontrados em zoológico. Aqui tem algumas informações sobre os tigres brancos. Todas as subespécies de tigre exibem na pelagem um padrão laranja com riscas escuras. No entanto, podem nascer tigres com padrão de pelagem branco com riscas escuras, chamados de tigres brancos. Estes tigres não são albinos. Eles herdam informação genética dos pais, que produzem deficientemente o pigmento laranja. Tem normalmente olhos azuis e nariz rosado, sendo muito raros por dependerem da genética dos progenitores, embora seja mais comum encontrar esta coloração branca nos tigres de Bengala. Pensa-se que também possam nascer tigres brancos nas restantes subespécies. Na natureza é habitual que esses animais não sobrevivam, possivelmente porque são melhores avistados no seu habitat. Não garantam a camuflagem de que necessitam. E aqui em Brasília, vocês podem ver eles aqui no zoológico, de terça a domingo, das 9 às 17 horas. E fique com algumas imagens sobre os tigres brancos. Existem muitos outros animais que correm risco de extinção. Onça pintada, pica-pau de cara amarela, arara azul e micurão dourado são alguns exemplos. Mas será que as pessoas têm conhecimento desses animais? Será que elas sabem como fazer para eles não serem extintos? Nosso repórter Fabíola foi testar algum conhecimento de alguns visitantes zoológicos de Brasília. Boa tarde. Boa tarde. Qual o seu nome? Iraceli. Você sabe quais animais correm risco de extinção? Vários, mas assim, aqui em Brasília, principalmente os animais, devido ao seu cerrado, devido às queimadas também, temos animais pequeno porte, né, o tamanduá-bandeira, tatu, alguns animais que não conseguem, não são aves, que não voam, que devido ao fogo eles não conseguem fugir. Mas assim, se for olhar mesmo para o nosso país, que é grande, nós temos vários animais. Temos o tigre, que não é do nosso país, veio de fora, mas também é um animal de extinção. Temos alguns macacos, micos dourados, leão, né? Isso. E aves também. Muitas delas. Alguns dos animais que se encontram aqui no zoológico, a gente pode observar. Você sabe como fazer para evitar a extinção deles? Não desmatar, preservar a natureza, as florestas, onde eles, o recinto deles, e evitar as queimadas, a poluição, né, do solo, do ar, para que eles possam ter uma vida mais longa e saudável, né? Então, por que não começou a
quem já percebe é o Ibama, né? O Ibama é que tem que correr atrás disso aí, porque as outras pessoas são os caçadores que matam, né? Se o Ibama não tomar conta, aí acaba mesmo. Muito obrigada. Boa tarde. Qual o seu nome? Sabe? Eu queria te fazer uma pergunta. Você sabe quais animais que estão em extinção? Sim. Eu posso citar o canário da terra ou o canário do reino. Você sabe o que fazer para evitar a extinção desses animais? A princípio, a manutenção dos que ainda existem e, em segundo plano, a não predação. Muito obrigada. Obrigado. Agora nós vamos voltar ao estúdio do Jornal Mundí. Vamos aos comerciais. We have a situation here. Our planet's endangered animals are vanishing at an alarming rate. Connect the dots and you discover a thin line separates a buyer from a killer. In other words, if you buy an illegal wildlife product here, you kill an endangered animal here. So please, don't do it. When the buying stops, the killing can too. Case closed. Some people call this a souvenir. I call it criminal. Many of the world's most magnificent animals are being pushed towards extinction by the illegal trade in products made from their body parts. When you travel abroad, you may be offered some of these products. They might look nothing like the animal itself, but don't be fooled. An animal's been killed to make one of these. Thanks anyway. Drop me a postcard instead. Please, remember, when the buying stops, the killing can too. If somebody tells you don't worry about the slaughter of tigers and elephants, there are lots of them out there, don't buy it. And if they say it's fine to buy products made from animals facing extinction, definitely don't buy it. Our endangered animals are being destroyed by illegal wildlife trade. It's up to us to stop it. Never buy illegal wildlife products. When the buying stops, the killing can too. You said it, pal. Estamos aqui no estúdio com a Luciana, que é especialista no assunto, para fazermos algumas perguntas e tirarmos algumas dúvidas. Atualmente, quantas espécies estão na lista de extintas? 707 espécies. Luciana, como o animal é considerado extinto? Quando não existe dúvidas que o último indivíduo da espécie morreu. Mas existe algum animal que tenha sido considerado, mas depois foi encontrado vivo? Sim, o pica-pau de marfim, que foi encontrado vivo em 2004, o selacanto, que é um peixe que foi encontrado vivo em 1938, e a minhoca gigante de Washington, que foi encontrada viva em 2005. Obrigada, Luciana. Fique agora com a programação normal. Boa tarde. Boa tarde. ちょっと汚れたスーツケースを持って何も知らずに空から降りた地図の向こうここに山上夢見た憧れの場所 Yeah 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 The Rock City Boy Yeah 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 Rock City Boy Oh baby じゃんじゃん壁乗り越えよび曲げた届くまでおげJust music それだけで君に捧げるよ Oh yeah マジで共通点量が多いんちゃう曲げた探しながら Yeah 歌おう Just love ただそれだけで Oh we got
よね。